Pediram para eu ensinar a fazer a fogueira, que é muito fácil. E eu aproveitei aqui para colocar alguns origamis que você pode encontrar nesse canal, que nem as bandeirinhas, o balãozinho, ó, que é 3D, que é muito fácil de fazer, os milhos e também o girassol. Além disso, tem o saquinho de pipoca e o peixinho de barraca para fazer aquelas barraquinhas, tá bom? Entrem aí no canal e procurem. Eu vou deixar também na descrição do vídeo e nos cards acima. Durante esse vídeo eu vou deixar nos cards alguns desses itens para vocês entrarem no canal e fazer o passo a passo, tá bom? Para quem me pergunta onde eu compro essas folhas de papel, são folhas de papel já recortadas própria para origami, eu vou deixar também na descrição do vídeo, tá bom? Vamos começar para fazer essa fogueira aqui, ó. Bom, nós vamos precisar de um quadrado vermelho. Esse daqui tem 10 por 10 e esses dois pequenos vermelhos tem 7,5 por 7,5, tá? E também nós vamos precisar de papel cor de laranja e amarelo. Esse daqui tem 5 por 5 ou 5,5, acho que é 5,5 por 5,5, tá bom? E vamos precisar de uma folha marrom também 10 por 10, que eu divido no meio e divido no meio novamente. Primeiro nós vamos pegar o papel, vamos dobrar ao meio. Vamos dobrar essa lateral desse vinco que a gente fez. E essa lateral nesse vinco que a gente fez. É só isso, pessoal. Todos os papéis a gente vai fazer a mesma dobra. Depois da gente dobrar todos esses papéis, eu vou ensinar aqui como que vai fazer essa parte aqui de baixo, tá? Com esse papel marrom. Então, nós pegamos um aqui 10 por 10, eu dividi em 4, vamos cortar aqui. Bom, você pega um quadradinho, você dobra ao meio. Dobra ao meio novamente. E dobra o meio novamente. Se você achar que ele ficou muito grosso, você pode dobrar mais uma vez, tá? E aí, pessoal, ó, com a madeirinha pronta, a gente faz, vocês colam. Bom, então eu colei aqui e agora nós vamos colar a chama. Então, vamos começar pelo vermelho. Colar a chama aqui, ó, a maior, né? Deixa eu passar a cola aqui, rapidinho. Ó, coloca aqui a chama maior. As menores vermelhas na lateral. Se você quiser usar o dupla face, até eu prefiro usar o dupla face, tá? Tô colando aqui só para ser mais rápido, porque o dupla face não vai deixar o papel molhado, tá? Ó, aí você coloca a vermelha, colocar aqui a cor de laranja, que é mais forte, tá? Mas você não precisa pôr muita cola também, só mais para segurar mesmo, né? E aqui você pode colocar as amarelas, né? De acordo com a imaginação de vocês, tá bom? Ó. Se quiser colocar uma maior aqui também pode, mas assim tá bom, só para vocês terem uma ideia de como que vai ficar a fogueira, tá? Essa daqui é a que eu fiz agora com vocês e essa daqui é que eu tinha feito antes, ó. Uma outra ideia aí. Um abraço, pessoal. Feliz festas juninas, julinas.